Galera, boa noite. Boa noite, Breno, Kellen, tudo bem? Estão conseguindo ver o quadro? Manda para mim aí um joia, fazendo favor, se vocês estão conseguindo ver o quadro. Sair da frente, né, primeiro, para vocês verem. Vai ficar essa luz no meio mesmo, pessoal, mas é a luz do retroprojetor, tá? Mas aí eu faço do lado. Não tem problema. Deixa eu aproximar mais um pouco. Tranquilo para ver? Beleza. Só não vou usar essa região aqui, ó, que é a região onde bate a luz do retroprojetor, mas aí a gente faz os outros dois lados. Ok? Então vamos lá, galera. Olha só, o tema que a gente vai conversar nessa e nas próximas videoaulas que a gente vai ter ao longo do mês, eu considero como um dos temas mais importantes que a gente tem para fazer o Enem. Uns 4 anos para cá, 5 anos para cá, que eu acompanho mais de perto as provas, todo ano tem questões que envolvem análise combinatória, né? E é muito importante você entender a análise combinatória também, porque depois que a gente estuda análise combinatória, vem a parte de probabilidade. Então, se você entende análise combinatória bem, quando chega em probabilidade fica mais fácil, tá, pessoal? Hoje a gente vai ver os princípios básicos da análise combinatória. Na próxima aula, a gente vê alguns problemas que envolvem arranjo, combinação, permutação. E aí a gente pega mais uma aula ainda posterior, pessoal, para a gente fazer só exercício que envolve análise combinatória. Talvez a gente pegue uma ou até duas aulas para resolver. Por quê, pessoal? Porque esse tema aqui é um dos mais importantes para quem quer fazer Enem, para quem quer ter resultado na prova de exatas. Beleza? Então, olha só, só para a gente começar a conversar, eu trouxe assim, eu quero fazer com vocês bem detalhado, bem tranquilo, tipo, vamos dizer assim, começando do nível mais baixo e aumentando o nível, para quê? Para quem não lembra, conseguir estudar, conseguir lembrar, para quem já lembra, vai revisar, para quando a gente chegar nos exercícios mais que exigem mais, né? Vocês, todo mundo esteja no mesmo nível, a gente consiga falar a mesma língua. Então, olha só. Quando a gente fala de análise combinatória, vocês têm que lembrar sempre o seguinte: análise combinatória nada mais é do que uma ferramenta que a gente utiliza para contar, né? Contar as coisas. Só que geralmente você fala assim: ah, professor, mas contar eu conto muito fácil, né? Eu olho aqui, conto quantas cadeiras tem uma sala aqui, por exemplo. Mas quando a gente fala de análise combinatória, quando a gente precisa contar quantidades geralmente que são muito grandes. Então, por exemplo, para você saber quantos cartões você tem que jogar lá na Mega Sena para você ter uma chance de ganhar, eu preciso contar quantos cartões, quantos jogos possíveis dá para eu fazer na Mega Sena. Por isso que a gente fala que a análise combinatória, resumidamente falando, pessoal, nada mais é do que uma forma de você contar, certo? Tanto que alguns livros ou alguns materiais tratam isso daqui, tratam não, né? Até começam sempre esse conteúdo falando PFC, que é o princípio fundamental da contagem. Beleza? Princípio fundamental da contagem. Aí olha só, primeira coisa que eu queria mostrar para vocês, isso daqui são só exemplos. Onde a gente usa essa questão da contagem. Por exemplo, para combinar roupas, a gente vai fazer quantas combinações eu consigo fazer, sabendo que eu tenho uma camisa, quatro saias e dois pares de sapatos diferentes. Então, é um problema que envolve contagem, que envolve análise combinatória. Ah, eu lancei três moedas para cima. Quantos resultados diferentes eu posso ter? Também é um problema que envolve contagem. Que depois, lá na frente, o cara vai perguntar: lancei tantas moedas para cima, qual a probabilidade de sair tudo cara ou tudo coroa? Então, observe: tudo que a gente vai estudar aqui, pessoal,
de agora para frente, eu acho que umas 8, 9 aulas, que é análise combinatória, probabilidade. Se você entender a análise combinatória, a probabilidade fica mais tranquilo para você. Beleza? Então, veja bem. Primeira coisa que eu quero que vocês entendam sobre o princípio fundamental da contagem. Existe o princípio que a gente chama de princípio aditivo e o princípio multiplicativo. Entenda aqui comigo. Se eu falasse para vocês, ó, final de semana, vocês têm a opção de... Aliás, vocês querem sair no final de semana e aí tem 3 cinemas aqui em Áries, vamos supor, e 2 teatros. 3 cinemas e 2 teatros aqui em Áries. Aí eu pergunto assim, quantos lugares diferentes você pode ir no final de semana? Quantos lugares, sabendo que você só vai em um, né? Você só vai frequentar um lugar. Quantos lugares diferentes você vai no final de semana? Se você tem 3 cinemas e 2 teatros, você concorda comigo que você vai ou em um dos cinemas ou em um dos teatros? Toda vez que você tiver que escolher uma coisa ou outra, ou, essa é a palavrinha-chave, a gente tem um princípio aditivo. Então, princípio aditivo, vocês vão sempre lembrar que a palavrinha-chave é o ou. Palavrinha-chave é ou. E o princípio multiplicativo é se eu falasse assim para vocês, ó, pessoal, vocês têm que assistir um filme, ir no cinema e no teatro. Então, você teria que escolher um dos 3 cinemas e, além disso, escolher um teatro para ir. Quando isso acontece, quando eu tenho um evento, vamos dizer que é sucessivo ao outro, eu tenho que escolher esse e esse, aí eu já tenho, esbarro no princípio multiplicativo. Então, princípio aditivo, galera, vai ser ou. Princípio multiplicativo é e, tá? Ou princípio aditivo, multiplicativo e. Um exemplo bem simples aqui, só para a gente entender isso melhor. Olha aqui. Eu tenho aqui, ó, cidade A, cidade B, cidade C, cidade D. 4 cidades. E eu falo assim, pessoal, quantos caminhos diferentes eu posso fazer para eu sair da cidade A e chegar até a cidade D? Aí vocês pensem comigo o seguinte: eu posso sair de A e chegar até D de duas formas. Ou eu faço o caminho A, B, D, já até falei a palavrinha-chave, ó. Ou eu faço o caminho A, B, D, ou o caminho A, C, D. Então, para eu encontrar o total de caminhos que eu preciso fazer para chegar na cidade D, é isso ou isso. Então, quando aparecer a palavrinha ou, para eu saber o total de caminhos, a gente já sabe que a gente vai ter que fazer o quê aqui, ó? Somar. E lá pelo princípio fundamental da contagem, se eu fizer um caminho A, B, D, observe. Estou aqui no A. Eu posso escolher esse, vou ter que passar por esse e esse. Certo? Ou eu passo por esse, e assim sucessivamente. Então, aqui eu tenho 4 opções e aqui eu tenho 2. Então, para eu saber quantos caminhos diferentes eu posso fazer A, B, D, é só eu fazer 4 vezes 2. E no A, C, D, ó, é 2 vezes 2. Ou seja, eu tenho 8 mais 4, 12 caminhos. Então, pessoal, nos exercícios, você tem que prestar muita atenção quando que a gente multiplica, quando é um princípio multiplicativo, maioria das questões é isso daqui, ou quando é princípio aditivo. Lembre-se sempre, se encaixou a palavrinha ou, princípio aditivo. Se tem o E, princípio multiplicativo.
Por que que eu somei aqui? Porque eu tinha esse caminho, ABD, ou esse caminho. Um ou outro. Por isso que a gente somou. Agora, eu posso passar de A até B sem escolher esses dois caminhos? Eu não posso falar assim, ó, eu vou de A até B, ou esse. Esses dois, eles são dependentes. Essas setinhas de A até B são dependentes de B até D. Então, se isso é dependente, princípio multiplicativo, o E. Beleza, pessoal? Então, isso daqui é o básico do princípio fundamental da contagem. Você saber diferenciar quando é aditivo e quando é multiplicativo. Você vai ver que conforme a gente for evoluindo o nível, vai ter um monte de exercício que a gente vai conversar sobre isso. Tranquilo? Vamos lá, então. Olha só. Agora, outra coisa. Tem muita gente perguntando assim, professor, como que eu aprendo a fazer muito exercício de contagem, de análise combinatória? Pessoal, análise combinatória não tem jeito. É você treinar. Por quê? Cada exercício é um raciocínio diferente. Quanto mais você treinar, mais tipo de exercício você vai saber como fazer. Então, quando cair uma situação, você vai associar mais fácil. Não tem uma regra assim, igual a gente estuda função quadrática ou função linear, que você vai lá, é assim. Não. O princípio fundamental da contagem, sempre você tem que, ó, pensar e resolver bastante exercício. Então, vamos começar aqui com um bem simples, bem fácil. Olha só, para a gente começar a conversar. Está falando assim, ó, um homem, ele possui 8 camisas, ó, ele tem 8 camisas, ele tem 8 calças e ele tem 5 pares de calçados. É, supondo que ele vai vestir, quando ele se veste, ele usa 1 camisa, 1 calça e 1 par de sapatos, ele pergunta quantas formas diferentes esse cara podia sair. Olha só, por princípio primeiro, vamos pensar, será que é o princípio aditivo ou multiplicativo? Aí é só você pensar comigo. Ele pode sair de camisa ou de calça ou de par de calçado? Não tem como, né? Para ele sair, ele tem que colocar isso e isso e isso. Ele tem que colocar camisa e calça e par de sapato. Ele não pode sair só de calça, ou só de sapato, ou só de camisa. Então, princípio multiplicativo. E quando a gente pensa em princípio multiplicativo, pessoal, sempre gosto de ensinar usando isso daqui, ó. Não sei se vocês estudaram dessa forma. Eu tenho 3 itens, não é isso? 3 itens, 3 situações. A camisa que ele vai escolher, a calça e os sapatos. E aí eu trabalho com as opções. Quantas opções de camisa eu tenho? 8 opções. Quantas opções de calça? 8. E quantas opções de par de calçado? 5. Então, o que que acontece aqui? Como eu tenho que sair com esse, esse e esse, ou seja, eu tenho que sair com os 3, não posso sair com um ou com o outro, o princípio é multiplicativo. Então, eu tenho, ó, 8 vezes 5, 40, né? 40 vezes 8, eu tenho 320 combinações possíveis. Então, um exemplo bem simples, só para vocês a gente começar a amadurecer essa ideia de princípio multiplicativo. Tenho 3 opções, tenho 3 itens, né? Quantas opções eu tenho em cada um? Quantas opções? Então, deu um total de 320. Princípio fundamental da contagem, princípio multiplicativo. Tranquilo? Pessoal, qualquer dúvida que vocês quiserem, vai colocando no chat que eu paro. Porque como esse início ele é bem tranquilinho, eu vou dar prosseguimento. Mas qualquer coisa, sinaliza no chat aí para mim, escreve dúvida aí, que aí eu paro para ver com vocês. Ok? Então vamos lá. Esse foi o primeiro exemplo. Segundo exemplo. Aí vamos começar a trabalhar com algumas coisas que aparecem. Algumas coisas que aparecem para vocês aí nas questões, principalmente palavras, tá?
Ele falou assim, ó, com os números 7, 8 e 9, é possível formar. Aí na letra A, eu tenho os números 7, 8 e 9. Aí ele fala, é possível formar quantos números com dois algarismos? Então, os meus números vão ser de dois algarismos. Então, vem aqui, ó, são dois itens. Primeiro e o segundo. Número de dois algarismos. Ponto. Aí ele fala assim, quantas opções de números eu tenho para colocar aqui? Eu posso colocar o 7, o 8 ou o 9. Então, eu tenho três opções. E quantas opções eu posso colocar aqui? Eu tenho o 7, o 8 e o 9. Então, eu também tenho três opções. 3 vezes 3. Então, eu posso formar 9 números com dois algarismos. Certo? Agora, olha a diferença quando eu tenho uma palavrinha que sempre aparece para vocês. Quantos números com dois algarismos distintos? Olha só, pessoal. Quando aparece a palavra distinto, distinto é a mesma coisa que diferente. Então, os dois algarismos, eles precisam ser diferentes. E aí a gente tem que começar a pensar. Olha só. Aqui, quantos números eu posso colocar aqui? Eu posso usar o 7, o 7, o 8, ou ainda posso usar o 9, concorda? Eu posso usar qualquer um dos três aqui. Então, aqui eu tenho três opções. Só que a partir do momento que ele precisa ser distinto, e vamos supor que eu usei o número 7 aqui. Eu usei o 7. Eu posso usar ele aqui de novo? Não. Aqui só vai sobrar para eu utilizar o 8 e o 9. Então, quantas opções eu vou ter aqui? Duas opções. Logo, eu consigo formar 6 números. Então, quando eu coloco a palavra distinto, a palavra diferente, certo? Isso altera. Por quê? Eu tinha três valores, três números. Aqui eu coloquei, ó. Eu tenho três opções de algarismos aqui. Por que que aqui virou dois? Porque eles precisam ser distintos. Se eles precisam ser distintos, vamos supor que eu usei o 7 aqui, só sobra quem para eu usar lá? O 8 e o 9. Então, aqui eu tenho três opções, 7, 8, 9. Aqui eu só tenho duas opções, o 8 ou o 9. Por que que eu resolvi dessa forma? Simplesmente porque apareceu a palavra distinto. Então, muito cuidado quando vocês pegarem exercícios, que no exercício estiver falando distintos, diferentes, não podem ser iguais. São esses termos que aparecem. Porque aí você tem que lembrar de, vamos dizer, excluir, né, um dos elementos. Tranquilo esse exemplo, galera? Outro exemplo simples. Manda um joinha aí, se estiver tranquilo. Posso continuar? Vou aumentando o nível. Posso? Beleza. Vamos lá. Vamos continuar. Aumentando o nível agora um pouco. Ó. Aumentando o nível agora um pouco. Olha só. Fala assim, ó. A questão da Univix. De quantas maneiras diferentes podemos transportar três adultos e duas crianças em um carro com cinco lugares? Três adultos e duas crianças em um carro com cinco lugares, sendo que dois adultos possuem carteira e crianças não andam na frente. Ó, ele deu condição agora. Eu tenho três adultos, duas crianças. Dois adultos, eles têm carta. E as crianças não podem andar na frente. Certo? Então, vamos pensar aqui, ó. O carro, ele é de cinco lugares. Se ele é de cinco lugares, ó. Vou colocar aqui, ó.
dois, três. Deixa eu ver se vai ficar na frente. Vai ficar na frente da lousa. Deixa eu ver mais para baixo. Um, dois, três, quatro, cinco lugares. Esses dois lugares aqui, ó, eu vou colocar aqui, ó, é o motorista e aqui é o carona. Certo? O carona que está na frente, junto com o motorista. Motorista e o carona que está na frente. Esses três aqui, ó, eles vão no banco de trás. Beleza? Então tem a situação, ó. Olha lá. Eu tenho motorista, carona e o banco de trás. Certo? Ele quer saber quantas maneiras diferentes eu posso ocupar esses cinco lugares. Aí vamos começar a pensar. Ele deu condições. A primeira condição foi o quê? Dois adultos possuem carteira. Se dois adultos possuem carteira, quantas pessoas podem sentar aqui no motorista? Se só dois têm carteira, eu tenho duas opções aqui, ó. Só duas opções. E aí a gente tem que começar a pensar. Que eu tenho duas opções. Quantas opções eu tenho agora para sentar no carona que está na frente, sabendo que ele tem que ser adulto, porque só adulto pode ir na frente? Quanto que vocês colocariam, pessoal? Quantas pessoas podem sentar carona na frente? Coloca aí no chat, eu ligo o microfone e falo. Duas. Só duas. Por que que só pode ser duas? Porque eu já tenho uma pessoa sentada aqui. Então, ó, eu tenho três adultos. Se eu tenho três adultos, um já sentou aqui, no motorista. Certo? Um sentou no motorista, tá lá. Então, quantas opções sobram para sentar aqui no carona da frente? Dois adultos, só dois. Certo? Então, ó, já tem um adulto sentado aqui e um adulto sentado aqui. Aqui atrás não importa. Certo? Vai ter as duas crianças e o outro adulto. Então, quantas pessoas podem sentar aqui, ó? Qualquer uma das três que sobraram. O adulto que sobrou ou as duas crianças? Aqui vai ser, vão ser quantas pessoas? Qualquer uma das duas que sobraram. E aqui só vai poder sentar uma. Se eu multiplicar isso daqui, ó, 2 vezes 2, 4. 12, então tenho 24 formas diferentes de colocar essa galera aí dentro do carro. Então, observe, pessoal, que ele não falou nada de distinto, de diferente, mas você tem que perceber que se uma pessoa está sentada aqui, ela não pode sentar em dois lugares ao mesmo tempo. Então, são pessoas, elementos diferentes. Repetindo para resumir: motorista é dois, porque só dois tem carteira. Pessoal, o que é dois e não três? Porque se um cara, se um adulto já está no motor, já está lá no volante, só sobram duas pessoas para sentarem aqui. Então, sentou, motorista e carona. Então, sobrou ainda três pessoas, o adulto e as duas crianças. Não importa a ordem deles aqui. Certo? Então, aqui pode ser qualquer uma das três, qualquer uma das duas e qualquer o último, né, que sobrou. Multiplicando, eu tenho 24 formas diferentes de posicionar essa galera aí dentro do carro. Tranquilo? Deu para entender? Podemos ir aumentando agora? Então, essa é uma questão da Univix, por exemplo, vestibular da Univix. Vamos lá. Mais uma questão. Deixa eu passar. Olha essa. Com os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, é possível formar. Isso aqui também é bem simples, só para a gente exemplificar essa diferença, essa questão de algarismos distintos. Depois, uma exceçãozinha. Olha só a letra A. Quantos números com três algarismos? Então, eu tenho, ó, 1, 2, 3. Três algarismos diferentes.
Quais números podem vir aqui? Pode ser 1, 2, 3, desculpa, 1, 2, 3, 4, 5 ou 6. Eu tenho um total aqui, ó, de 6 números. Quer dizer que aqui pode ser qualquer um dos 6. Aqui pode ser qualquer um dos 6 e aqui também. Então, 6 vezes 6 vezes 6, quanto que dá 36 vezes 6? 6 vezes 3, 180. 180 mais 36, 216 números. A gente já viu. Letra B. Três algarismos distintos. Se tem que ser distinto, ó, aqui é 6, aqui é 5 e aqui é 4, porque eles precisam ser diferentes. Então, ó, 6 vezes 5, 30. 30 vezes 4, 120. Tranquilo. Agora vamos pensar. E a dica que eu dou para vocês. Ele quer pares agora. Números pares com três algarismos. Então presta atenção que muda agora. Números pares com três algarismos. Toda vez que ele der uma condição para vocês, pessoal, comecem a fazer pela condição. A condição aqui é ser par. A condição é ser par. Então, se eu tenho quantos números pares com três algarismos, para ser par, ele tem que terminar aqui ou em 2, fazer maior, ou em 2, ou em 4, ou em 6. Ele tem que terminar em 2, 4 ou 6 para ele ser par. Então, nesse caso aqui, quantas opções eu tenho? Eu só tenho 3. Por que que eu só tenho 3 aqui no final? Por que que eu estou começando aqui no final e falando que eu só tenho 3 opções? Porque ele precisa ser um número par. Para ele ser par, ele tem que terminar em 2, 4 ou 6. Beleza. Agora, vamos... Eu sei que ele tem que terminar em 2, 3, 4, 6. Só que ele não precisa ser distinto. Então, que número eu posso usar aqui? Qualquer um dos 6. E aqui, qualquer um dos 6. Posso colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, qualquer um deles. Multiplicando isso daqui. 6 vezes 6, 36. E 36 vezes 6 vai dar 16, 18, 108. É isso? 36, 30 vezes 3, 18, 1. Isso mesmo. Vai dar 108. 6, 6, 3. Começa sempre pela exceção, pelo que ele está te dando de condição. E aí, da mesma forma, a letra D. Olha como que muda. Ele quer também de três algarismos, só que ele quer distintos. Aí vai ter meio que uma... Não é pegadinha, mas é interpretação. Tem que ser par. Para ser par, tem que terminar em 2, 4 ou 6. Então, aqui eu tenho 3 opções. Só que agora eu não posso colocar aqui, ó, 6. Por que que eu não posso colocar 6 opções aqui? Porque eles precisam ser distintos. Vamos supor que eu usei o 2 aqui, ó. Vamos supor que eu usei o 2. Terminou em 2 o número. Aqui, ele só vai poder ser o 1, o 3, o 4, o 5 ou o 6. Então, aqui eu só vou ter 5 opções. E não mais 6. Por que que eu não tenho 6? Porque eu tenho algarismos distintos. Então, esse cara que vai estar aqui, tem que ser diferente desse que eu já escolhi. E automaticamente aqui vai precisar de quantos? 4. Porque o termo que vem aqui, ele tem que ser diferente desse e diferente desse. 5 vezes 4 vezes 3, 60 opções. Então, pessoal, sempre que tiver uma condição, sempre que tiver uma condição, prestem muita atenção para você colocar logo ela de cara. Como nessa letra C e D, ele falou sobre ter algarismos pares, você viu que eu fui logo fazendo o quê? Para ser par, tem que terminar em 2, 4, 6. Então, tinha 3 opções aqui, 3 opções aqui. Qual a diferença entre esses dois? Aqui não precisava ser distinto,
Então, poderia usar qualquer um dos seis números. Aqui, precisava ser distinto. Como eu já usei um elemento, um número aqui, aqui poderia ser qualquer um dos outros cinco que sobraram. Se eu usei aqui o 6, se eu usei o 6 para preencher essa posição, aqui nessa posição poderia ser o 5, 4, 3, 1, 2. Jamais o 6. Por quê? Porque é organismo distinto. Captaram? Tranquilo? Podemos prosseguir? Está bem tranquilo por enquanto, né? Lá pela terceira, quarta aula, a gente vai trazer uns exercícios mais puxado para vocês. Então vamos lá. Pegadinha, ó. Isso é uma pegadinha. Responde aí para mim no chat essa perguntinha aqui, ó. Quantos números, não mudei quase nada. Quantos números de três algarismos distintos, quantos números de três algarismos distintos formamos com os números 0, 1, 2, 3, 4, 5? Um minuto. Responde aí. Três algarismos distintos, ó. Um, eu posso formar. Aqui eu tenho seis números. Eu tenho seis elementos. Quantos números de três algarismos distintos? O que vocês acham? Kelly respondeu. Daniel respondeu. Vixe, três respostas diferentes. Vamos ver? Três algarismos distintos. Três algarismos distintos. Vejam bem. Eu só sei que eles precisam ser diferentes. Aqui não falou se precisa ser par, se precisa ser um, não é nada disso. Eu só sei que eles precisam ser diferentes. Quantas opções eu tenho aqui? Fala aí, liga o áudio, que vocês colocaram quantas opções aqui? Cinco. Cinco opções. Por que a gente colocou cinco opções ali, pessoal? Porque eu não posso colocar aqui um zero. Se eu colocar o zero aqui, por exemplo, eu colocar assim, ó, 0, 2, 5. Eu deixo de ter um número com três algarismos, porque zero à esquerda não, tem, não é significativo, não tem valor aqui. Então, eu passo a ter um número com dois algarismos só. Então, nessa questão, as opções que eu tenho para colocar aqui na primeira casa, ó, é 1, o 2, o 3, o 4 ou 5. Qualquer um desses. Então, eu tenho cinco opções, porque eu não posso colocar o zero. Aí, ó, vindo para cá, opa, o zero volta pro jogo. Concorda? Agora aqui eu posso usar o zero? Posso. Então, ele voltou pro jogo. Só que presta atenção. O zero voltou pro jogo, só que esse número precisa ser distinto desse. Precisa ser diferente desse. Então, vamos supor que eu utilizei aqui o número 1. Eu usei o número 1, por exemplo. O que, que vai sobrar para eu usar aqui? Ou o 0, ou o 2, ou o 3, o 4 e o 5. Concorda? Então, aqui eu também tenho 5 opções. Então, eu tive 5 opções aqui. Por que, que aqui foi 5? Porque eu não posso usar o 0. Por que, que aqui é 5 novamente, professor? Porque aqui o zero volta para o jogo. Ó. Vamos supor que eu utilizei o número 1. Vamos supor que eu utilizei o número 1. Se eu usei o número 1, aqui pode ser o 0, 2, o 3. Então, eu tenho 5 opções. Vamos supor que aqui eu usei o 0. Quantas opções eu vou ter aqui? 4. Então, 5 vezes 5 vezes 4. Quem respondeu 100... Tá certo. Então, tem 100 opções. Por quê? Aqui é 5, porque elimina o zero. Aqui é 5 de novo. Por quê? Porque tem que ser distinto. Então, se eu usei um número aqui, sobram 5 para eu usar aqui. Contando com zero novamente.
E aqui vai ser 4, porque eu já usei 2 alunos. Então, a resposta, 100. Então, sempre que vocês pegarem exercício que tiver o zero, pessoal, pedindo para vocês formarem números, fiquem sempre ligados, tá bom? Fiquem sempre ligados. 100 mesmo, Nath, isso aí. Tranquilo? Podemos passar? Essa aí é bem fácil. Ó, tudo isso que a gente está conversando, pessoal, até agora, é princípio fundamental da contagem. Semana que vem a gente fala de permutação, de combinação, arranjo, permutação circular, tudo isso a gente vai conversar. Estou nos básicos, exercício de princípio fundamental da contagem. A gente precisa ver isso para chegar no próximo. Olha só, uma questão é composta de 5 itens que devem ser avaliados e marcados como V ou F. Quantas formas distintas essa questão pode ser respondida? O maior erro aqui é fazer isso daqui, ó, que a galera geralmente faz. Eu tenho 5 itens. 1, 2, 3, 4, 5. Aí a pessoa vem aqui e coloca assim, ó, tenho 5 opções, 5 opções, 5, 5, 5. Mas o raciocínio não é esse. Eu tenho 5 itens. No primeiro item, eu tenho quantas opções de resposta? Ou eu respondo verdadeiro, ou eu respondo falso. Eu tenho 2 opções, então. Então, aqui, ó, 2 opções. Certo? Aqui, eu tenho mais 2 opções, 2. Por que, Thiago, é tudo 2? Porque para cada item, eu vou responder V ou F. Então, aqui ou vai ser VF, ou aqui vai ser VF, ou VF, ou VF, ou VF. Então, eu tenho 32 opções, 2 a quinta. Questão bem tranquila, só para vocês não confundirem. Beleza? Eu acho que é o último agora, de fundamental da contagem. Essa questão. Eu tenho uma bandeira. Ó. Tem uma bandeira. Essa bandeira, ela tem 5 listras verticais. Tem 5 listras verticais nessa bandeira. E eu vou usar 4 cores diferentes para eu pintar ela. Cada lista é pintada de uma cor, mas as listras adjacentes não podem ter a mesma cor. Ele quer saber quantas bandeiras podem ser feitas. Lista adjacente. O que seria uma lista adjacente, pessoal? Adjacente é que está do lado. Então, a lista que for sendo pintada do lado, ela não pode ser da mesma cor que a anterior. Um minuto aí, tenta fazer. Vou esperar vocês tentarem fazer isso. Uma bandeira. 1, 2, 3, 4, 5. 324. Eu vou pintar. Natália já respondeu. E as listas adjacentes não podem ser da mesma cor. Isso aí, Nath. Eu acho que dá isso. Não respondi ainda não. Vamos lá. Quantas opções eu posso pintar aqui? 4. Qualquer uma das 4 cores. Concorda? Qualquer uma das 4 cores. Na lista do lado, vamos supor que aqui eu tenho. Vamos supor que eu tenho 4 cores. Deixa eu colocar 4 aqui. Amarelo, verde, preta, preto, branco. Amarelo, verde, preto e branco. 4 cores. Se eu pintei aqui de amarelo, se essa primeira lista foi amarela, essa aqui do lado, ela não pode ser amarela. Então, eu tenho 3 opções. Ou eu pinto ela de verde, ou de preto, ou de branco. Certo? Vamos supor agora que eu pintei essa daqui de verde. Então, ó, essa daqui eu fiz amarelo. Essa daqui eu pintei de verde. Opa, se essa está verde, a do lado não pode ser verde. Mas ela pode ser amarelo de novo? Pode. Ela
Ela não pode ser verde, porque está do lado, mas ela pode ser amarelo, preto ou branco. Então, eu tenho três opções. Ah, eu entendi, preto. A do lado não pode ser preto, mas pode ser qualquer uma das outras três. Então, eu tenho três opções. Novamente aqui, três opções. 3 vezes 3, 9, 27, 81, 4 vezes 81, dá 34, Nath? É isso? 4 vezes 82, isso aí, 324. Então ficou 4 vezes 3, vezes 3, vezes 3, vezes 3, 324. Tranquilo, galera? Ok? Deixa eu perguntar aqui para vocês agora que estão aí. Sobre a questão de fatorial, como que é? Vocês dominam essa questão de fatorial? Ah, professor, vi há muito tempo, não lembro. Tem dificuldade? Só para eu ter uma noção. Que o próximo tópico que vem agora, ó, a gente vai falar um pouquinho sobre fatorial. Porque é necessário a gente conhecer fatorial para fazer lá a combinação. A maioria da galera lembra, né? Um pouco, pelo menos. Tá, mas vou passar então um pouquinho mais rápido, assim. Vamos conversar aqui um pouquinho sobre fatorial. Acho que eu só tenho mais 4 minutos. Vou fazer pelo menos esse daqui. Semana que vem eu volto, que eu trouxe alguns probleminhas um pouco mais complexos de fatorial também. Olha só, pessoal, o fatorial, para quem não lembra, ou para quem nunca viu, tá vendo agora, o fatorial é sempre quando a gente representa com esse símbolo aqui, ó, o sinal de exclamação. Então, quando eu tenho um número assim, por exemplo, ó, vou botar aqui azul que é melhor para ver. É 6 fatorial. Quando eu tenho 6 interrogação, é a mesma coisa que eu estou falando, 6 fatorial. E o que é fazer o fatorial? É pegar esse número e multiplicar por todos os antecessores dele, e multiplicando os antecessores, até chegar a 1. Então, por exemplo, 3 fatorial é a mesma coisa que 3 vezes 2 vezes 1. Então, 3 fatorial é 6. Só multiplicar, tá, pessoal? Em outra língua, que é muito importante para a gente entender depois, se eu tenho aqui, ó, já está até aqui. Se eu tenho um número N, por exemplo, um número N qualquer, o que, que seria o N fatorial? O N fatorial é pegar o N, multiplicar por N menos 1, volta aqui, por N menos 2, até chegar a 1. Quer ver um exemplo? Vamos supor que eu coloque... Vou usar esse exemplo aqui, ó. 3 fatorial. Ó, é o 3 vezes. Quanto que é 3 menos 1? 2. Quanto que é o 3 menos 2? 1. Então, fazer N fatorial, ó...